Olá, meu nome é Júlia Madeira, eu sou guia de turismo, produtora cultural e fundadora do Rotas Afro. Sejam bem-vindos à nossa aula sobre o Oeste Paulista Negro. Essa é uma produção do Instituto Terra Mater, que é um instituto que mobiliza recursos e projetos em prol da economia criativa e solidária. Nós gostaríamos de agradecer à Sociedade Beneficente 3 de Maio por ceder o seu espaço para as nossas gravações. Em cada momento do vídeo, estamos em diferentes espaços do nosso quarto clube social negro mais antigo do Brasil. O Oeste Paulista, ele é um território negro. É um território que, décadas antes da abolição da escravidão no Brasil, teve um grande número de pessoas escravizadas presentes. Na época do café, por exemplo, a gente tinha 4 vezes mais pessoas escravizadas do que a produção de açúcar. É pensar que, por exemplo, Campinas, Piracicaba e Bananal foram as cidades com mais números de escravizados, sendo Campinas a última cidade do Brasil a abolir a escravidão. Piracicaba, por exemplo, ela é o que é nessa questão da produção de cana-de-açúcar, justamente porque a gente teve uma mão de obra escravizada em massa nesse período colonial e de produção de açúcar. Já em Campinas, por exemplo, o destaque da produção foi na época do café. Campinas era considerada a cidade mais violenta para escravizados serem enviados. Existiu também um momento em que houve uma imigração interna no Brasil. O tráfico internacional de escravizados, ele foi proibido. Então, a escravidão, essa instituição da escravidão, foi se reinventando. Quais foram as formas de se reinventar? Escravização interna. Então, houve uma imigração muito grande de pessoas da região do Nordeste para o Sudeste do Brasil. Isso fez com que um momento onde deveríamos diminuir o número de escravizados aqui só aumentou, né? Então a gente teve um grande número de pessoas escravizadas vindo para cá logo aí nesse momento da abolição da escravidão no Brasil. O Brasil passa por um processo de branqueamento racial. Esse processo, ele começa no fim da escravidão para o início do Brasil República. A gente tem nesse momento uma república, né, uma elite muito preocupada em definir que brasileiro que manda e que brasileiro que obedece. Por quê? Nesse momento, todo mundo vai virar brasileiro, né? A gente vai abolir a escravidão e nos tornar um Brasil de todos. E como que a elite vai manter esse status quo? Para manter isso, ela vai se basear em pseudo-teorias científicas que dizem que a raça negra, ela é uma raça inferior à branca. E isso vai fundamentar o que eles chamam de teorias das raças, que a ideia deles era o quê? Que em alguns anos o Brasil iria branquear totalmente. Esse projeto de branqueamento racial, ele tem 2 formas de acontecer, a forma física e a simbólica. A física foi através do incentivo da miscigenação no Brasil. Essa coisa que a gente tem de discussão de colorismo, por exemplo, é especialmente uma questão brasileira, justamente porque o nosso povo é miscigenado. Outra forma de branqueamento racial foi o apagamento simbólico e a demonização dos nossos espaços e culturas negras. Por exemplo, as religiões de matriz africana, elas são frequentemente demonizadas devido a esse processo de apagamento racial. Ou então, é muito comum a gente ver nossos clubes sociais negros, nossas igrejas e territórios negros serem demolidos. Isso é uma forma também de apagar os nossos territórios e os nossos pontos de referência e as nossas narrativas. Agora vamos começar a falar sobre os nossos territórios negros aqui do Oeste Paulista. Gostaria de começar pelos nossos clubes sociais e recreativos negros, que têm um papel fundamental na inserção da comunidade negra no pós-abolição. A gente tem, por exemplo, o nosso clube social, né, a nossa Sociedade Beneficente 3 de Maio, que está entre os quatro clubes sociais negros mais antigos do Brasil. A gente tem em Rio Claro o Clube Tamoios, em Campinas o Clube Machadinho, a gente tem o 28 de Setembro em Jundiaí. Todos esses são espaços de organização que, no pós-abolição, eles garantiam direitos que eram negados pelo Estado para a comunidade negra. Então, por exemplo, vocês muitas vezes se associavam ao clube e recebia auxílios farmacêuticos, educacionais, jurídicos. Todos esses auxílios, eles eram negados da população negra nesse contexto pós-abolicionista. Então, percebam como ele é importante para inserir essa comunidade, mas não somente isso, eles também estruturavam e eram espaços de lazer e segurança para
todos nós aí da comunidade negra. Por exemplo, o Clube 13 de Maio, em Piracicaba, ele é fundado em 1901, né, como Sociedade Beneficente Antônio Bento, e alguns anos depois tem seu nome alterado para Clube 13 de Maio. Ele é um exemplo aí de instituição e vai reverberar sua atuação em todo o interior paulista. É importante, quando a gente for falar de associativismo negro aqui no interior paulista, a gente comentar da Laudelina de Campos Melo. Laudelina foi a nossa matriarca e liderança. Ela fundou o nosso primeiro sindicato de empregadas domésticas e ela foi responsável por uma série de movimentos associativistas no interior paulista. Então, esses espaços de organização foram fundamentais para a gente pensar, por exemplo, no que a gente entende de movimento negro no Brasil hoje. Agora, comentando sobre a parte cultural, quando nós falamos em cultura no Oeste Paulista, nós estamos falando da matriz etnolinguística bantu, que é uma matriz que é comum na região do centro-oeste da África e que vai desdobrar aí nas nossas culturas afrocaipiras, né? Por exemplo, aqui a gente tem na cidade de Piracicaba, Tietê e Capivari, o tambu, conhecido também como batuque de umbigada. Ou o próprio jongo também, que tem uma grande referência lá em Campinas, na Fazenda da Roseira. Tem também o pessoal de Indaiatuba. Tem também o samba de bumbo, né? Que temos aí o pessoal de Campinas e também o pessoal de Vinhedo. Falando em samba de bumbo, a gente precisa falar da cidade de Vinhedo. Vinhedo é terra quilombola, onde nasceu a nossa matriarca do samba, Aurora Sudário, que o Guilherme Oliveira, anfitrião do Rotas Afro, vai comentar mais com vocês. Nascida em 1891, apenas 3 anos após a abolição, Aurora Sudário conviveu com os últimos escravizados da região da Rocinha, que vai se tornar a cidade de Vinhedo. Através desse contato com esses ex-escravizados, Aurora Sudário aprende as práticas culturais do samba de roda, do sincretismo afro-religioso e da prática do benzimento. Aurora Sudário vai se tornar, ao longo de sua vida, a grande matriarca da comunidade negra de Vinhedo, em um período em que o associativismo negro era a ferramenta utilizada para o fortalecimento político, social e cultural da população negra. Aurora Sudário faleceu com mais de 100 anos no fim dos anos 90 e deixou um enorme legado para a comunidade. Todos esses espaços, histórias e territórios que nós comentamos, nós percorremos em nossos roteiros no Rotas Afro. Rotas Afro é uma iniciativa de afroturismo fundada em 2019 que vai percorrer as cidades do interior paulista e contar as suas histórias. O Rotas está na cidade de Piracicaba, Campinas, Vinhedo e Rio Claro. Dentro do Rotas Afro, nós temos o Rota Afro nas escolas, que é o estudo de casos que a gente trouxe hoje para comentar da aplicação da Lei 10.639, que é uma lei que trata da obrigatoriedade do ensino da história e cultura negra e indígena dentro da sala de aula. O Rota nas Escolas, realizado pelo Rotas Afro, ele foi apoiado pelo Instituto Terra Mater no ano de 2022 e a gente realizou diversas edições com diversas instituições e foi muito enriquecedor para toda a comunidade escolar e para nós do Rotas. Em novembro, nós realizamos a Ação Novembro Negro, que atendeu aí mais ou menos 150 estudantes na idade escolar que foram contemplados com nossos roteiros na cidade de Piracicaba. É muito interessante pensar nesse projeto porque ele traz muito repertório para o professor estudar em sala de aula. Então, depois do roteiro, dá para trabalhar várias culminâncias aí que o projeto vai incentivar e inspirar os professores e alunos. Além disso, os estudantes também têm um repertório interessante ao pensar na ocupação dos espaços públicos, porque, querendo ou não, realizar a Rota Afro é uma forma de ocupar os espaços e territórios negros de uma forma criativa e inédita. Além disso, para nós do Rotas Afro, foi muito enriquecedora a questão da gente adaptar as nossas narrativas para o ambiente escolar. Isso desenvolveu muito a nossa forma de mediação dos espaços e só tende aí a enriquecer a nossa pesquisa relacionada à história e cultura negra. Essa forma, esse método que a Rota Afro utilizou, é um método muito objetivo de trabalho da nossa Lei 10.639 e uma forma aí de exemplo, né, para a gente trabalhar com seriedade e criatividade a cultura negra dentro da sala de aula.
Nós gostaríamos de agradecer todos que apoiaram Rota Afro nas escolas ao longo de 2022, agradecer você que assistiu o nosso vídeo e dizer que é de grande importância que a gente apoie, financie e incentive iniciativas culturais negras que trabalham com patrimônio cultural negro. É importante para a nossa memória, é importante para a cultura negra como um todo. Para saber mais das ações do Instituto Terra Mater, acompanhe as nossas redes sociais e até a próxima!